E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. E eu quero saber o seguinte: deixe nos comentários os melhores temas, o melhor round, o melhor flow, rapaziada. Obrigado de coração a todos pelo apoio. Então, bora lá assistir o vídeo. Rap é bolado, sempre faço meu improvisado. E você não entende que do rap não mete o louco. Na verdade eu não falo ilusão e nem nome de ninguém, não ganho com o nome dos outros. É porque o rap é muito zica, faço meu freestyle, sou eficiente. Esquece logo o nome dos ilusão, grava o nome do rap que ele não vai sair da sua mente. E no freestyle agora eu não dou migué. Eu não sou a morte a mim não aplica. Eu tô mais pra um demônio e não puxo só seu pé. É muito louco, e a minha rima cê não esperava. Eu não dou migué, eu só conto com a minha fé. Eu não puxo o seu pé, eu puxo a capivara. E vê que lá só tem rap, rima, disciplina e também postura. Por todo canto que eu passo, em toda cidade, estado ou cultura, você tá na loucura. E é por isso mesmo, mano, você sabe nesse improvisado. O nome é do rap, é o demônio, então avisa que o Salatiel comprou todos os seus pecados. Você desceu do inferno, mas pra mim não é nada. E eu quero que se foda o seu pecado mesmo, porque cê se morre pelas palavras. Cê quer puxar meu pé, mas tá tudo bem. Cê sabe porque a saga continua. Não puxa meu pé, puxa o pensamento, que eu tô bolando ideias melhores que a sua. Minha rima agora não é rara. Pode ser melhor que a minha, só que se bater de novo no meu peito, a volta vai ser na cara. Sou um demônio, sou mais que um demônio. Meu rap não dá pra descrever. Meu rap não dá pra descrever. Mesma letra, até dá pra escrever. E cê vai precisar de um ghostwriter e botar tudo na mente pra cê entender. Eu não vou bater de novo aqui no seu peito. Sabe por quê? Que eu faço a rima improvisada. Mas eu vou bater na sua cara com hip hop, agressão lírica, com a mão abaixada. Quem abaixa a mão também abaixa a guarda. Eu levanto a mão só que de punho cerrado. Você não entende que eu sou cruel. Abaixa sua mão e coloca ela no chão. O lugar dela é no chão, a minha é no papel. E avisa que aldeia é lugar de indígena e de plantação. E avisa que se a praça é nossa, minha mão abaixada vai tocar no chão. E avisa que a rima é de improviso. Você sabe, a rima é improvisada. Que minha mão no chão dá uma raiz e a semente é mais bruta que sua improvisada. Não importa, seja original, porque o bruto só leva o mal. Não importa se ser bruto, importa ser natural. Essa é a levada, você não entende, pare e se adianta. Coloca a mão no chão pra alcançar sua raiz. Depois rega sua ideia fazendo a sua planta. Tem que ser natural com sua planta, mas tá tudo bem, sabe, não tem problema. Eu sou pedreiro, mas trago minha planta. Não que tem fumaça, e sim de arquiteto da cena. A rima do rap é natural. Abre a mente e compreenda que ele é todo natural, igual as blogueiras que faz sucesso e vai pra fazenda. O que está achando do vídeo? O que está achando do tema, rapaziada? Obrigado de coração a todos pelo apoio e deixe nos comentários. Qual o melhor MC de 2023? Melhor bate-volta, melhor flow, melhor tema, rapaziada. Então, bora lá continuar assistindo o vídeo. Rimas em 3, 2, 1, rima! Sem brincar, pois, sabe, mano, que essa é minha bandeira. Falou de costurar, eu tô em casa, até porque a minha avó é costureira. Então, vou te raptando só pelo cabelo. Depois vai ficar irreconhecível quando você parar e se olhar no espelho. Quem sou eu? Será que eu sou o Barreto ou será que eu sou o Guri? Será que eu sou um homem bom ou será que na verdade eu nem sou um MC? Acho que esse free, você vai perder, vai sair daqui. É o rap verdade, cê sabe, é pesado que eu tô no pique tipo Dinadi. Não me reconheço desde o começo, pode pá, sem caô. Mas quando abre a boca e mando rima, eu me lembro quem eu sou. Será que eu sou o Guri ou o Barreto? Ah, não sei, isso eu não tolero. Tanto faz se é o Guri ou o Barreto. Os dois matam o Alves, é de 2 a 0. Não te comparei, por isso que eu derramei suor. Não entendo a tática dos pela saco. Quer me ver cê me comparando com o melhor? Pode pá, só que essa não deu pra entender. O Guri ou o Barreto vence o Alves de 2 a 0. Mas ele não tá aqui, responde por você. Eu falei do Barreto, mas há que tenha dó. Quer dizer que eu falar de um amigo seu é comparação? Não disse que era melhor.
Cê falou que não sabe quem é quem. Cê falou que não rima por vintém. Cê falou que cê tá ajoelhado no trilho, guri na frente e é seu trem. Então é pra eu rimar por não quem não tá aqui? Pode pá, deixa eu te explicar. Aí, Cauã, você tá em casa, pode deixar que esse pela saca eu vou matar. Ele quer usar da violência. O Cauã tá vendo que na rima cê não consegue, pois não tem essência. Ah, cê falou do Cauã, eu nem sei quem de é esse clã. Eu sou o Tirra, mas vira aí, Itacha, porque hoje aqui vira seu Talibã. Quem é Cauã? É o Barreto, por isso cê não merece. É o tipo que eu me sei que conhece o vulgo e acha que já me conhece, mas não. Por isso que apanha, não entende, por isso que essa é a trilha. Depois dessa cê volta com a marca do meu pé estampado pra Brasília. Ah, falhou no verso, já deu o tropeço. Achei que conheci um MC bom, gaguejando desconheço. Ah, mas desde o começo eu sei que é ordem e progresso. Igual o guri eu citei, mas o respeito eu mantenho no verso. Pode crer, eu tentei te dar uma colher de chá porque eu vim do gueto. Já que cê não aproveitou, te levou a cabeça pra Ribeirão Preto pra você entender que você não tá arrumando nada e é sem revide. De comparação por comparação, o Alves é uma bosta, eu preferia... Espero que esteja gostando do vídeo, rapaziada. Espero que esteja gostando aqui do conteúdo. Todo dia irei trazer vídeos novos aqui no canal RimaSolo HD. O objetivo é chegar nos 600 mil inscritos. E obrigado a todos vocês de coração. E deixa nos comentários o que está achando do vídeo, o que está achando do tema. Espero que entendam de verdade. O YouTube mudou as regras e eu tenho que mostrar meu rosto, rapaziada. Obrigado de coração, então bora lá continuar assistindo o vídeo. E aí? Vamos ver quem é de verdade. O bagulho é até o final do round, sem vaidade. Não perde o meu tempo e minha saúde, parceira, minha virtude ainda a idade, que ela é muito pouca. Não vou perder a minha ideia que esse trouxa, que sempre vem com as ideias loucas, fica fazendo aí seu teatro, pra mim ser otário. Mano, tem uma rima, manda outra. Tenho várias pra poder trocar. Tô dia milhão por com a K. Quero ver agora eu travar. Meu parceiro, não tem água nesse mundo aqui que vai fazer o meu canhão enferrujar. Então, disparando como que é o bagulho. Calma, pai, que eu tenho quatro versos. O bagulho só acaba quando o giz apita, escuta esse barulho. É o barulho da chuva, então vai pra cá, caralho. Você não rimou quatro, você rimou 45 segundos, então pra cada você vai. Mas deixa eu te explicar como é que é, rapaz, que agora no freestyle você vai tomar. Quem tá na chuva é pra se molhar. Quem rimar pro Johnny é pedir pra apanhar. Você vem aqui cheio de construção, falando um bolão, falando, ah, meu canhão tá enferrujado. Olha a cara dele, ah, nunca vi um canhão. Sabe que agora minha rima é louca? Você quer vir de papo todo? Ah, quer ficar pagando de malandrante que ainda trampou na boca? Não, não trampei na boca, calma aí, meu parceiro. Eu vou amassar você e não vai ter uma desculpa. Então não vem com a rima maluca. Eu nunca vi um canhão, é o Johnny de peruca. Essa daí foi a minha, quero ver melhor que a sua. Ah, você vai ver melhor agora porque eu acabo contigo, porque você é um pentelho, você tava sonhando. Você não viu o Johnny de peruca, você só acordou e se olhou no espelho. Mano, sabe o que tá pegado? Se a mulher não vir trançar o seu cabelo, aí tu parece a minha tia quando é acordado. E o cabelo vai tá afro, bonito e armado. É o leão, essa é a chuva. Meu parceiro, você não aguenta. Minha trança, quem me faz, me ajuda. Já você não sustenta a sua rima. Aí, falei uma parte de bagulho que não leva a nada, mas você vai te lá. Quando eu falei sobre a peruca, você ainda conseguiu roubar do careca, Zuluzão. Mentira, que eu não roubei do Zuluzão. A peruca eu joguei no coco dele, a peruca eu roubei foi da Joaltão. Nada, meu mano, sabe que você é uma fraude. Assunto de peruca, pô, vem num assunto melhor pra nós bater o couro no terceiro round. Ô, mano, tá chamando pro terceiro porque viu que não aguentou e o segundo é meia boca. Meu parceiro, eu não tenho peruca, você quer a testeira, quer o relógio ou a rima? Eu tenho outra. Aê, tem o que você quiser, mas eu não sou de argumento. Eu não sigo usando o bagulho que tem ao meu redor. Eu sigo 100% ali, é 300% só dando o meu melhor. Ah, fica nessa aí de querer dar o relógio pros outros, pega a ideia do bagulho. Foi você que falou! Segura esse bagulho! Pega a visão aqui do proceder. Calma, não vai ser pederastia nem clichê. Só vou falar que eu não vou passar o relógio pra tu porque eu não tenho tempo pra perder. Vou matar o vacilão, que veio todo horrível com esse drip que só é bonito lá no Cazaquistão. Por que que ele veio escondendo a cara? Foi pra disfarçar a vergonha que ele passou na semana passada. Pode ser que pra matar um fraco eu sou perverso. Bora ver como vai resumir os dois
round, se eu acabei a batalha em dois versos. Acabou a batalha em dois versos. Quando eu rimo, você não se esqueça. Quando o verso falou, já ganhei. Quem não desce do salto acaba perdendo a cabeça. Vergonha na semana passada, meu Deus, você se engana. Que vergonha que eu passei, batei 1 milhão só em uma semana. Quando você fez isso, vacilão? Quando foi o melhor desse estado? Quando fez o seu corre dobrado na minha frente? Quem não abaixa o nariz fica com ele quebrado. Nossa, ele bateu 1 milhão, só que você bateu 1 milhão tomando um pau. E você bateu 1 milhão apanhando, é o mesmo que o Palmeiras ganha a Libertadores e perde o Mundial. Que 1 milhão apanhando é a primeira puta de 2022! Ei, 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 ei! De volta pro futuro! Ei, esse é o Japa! Ele veio da Bahia e de puta ele tá me chamando! Não, a puta que não é o Samuel, é só a puta vergonha que você tá passando! Por isso você passa mal. É que o Palmeiras não tem mundial. E graça do Japa não tem nacional. Deu hora, deu caô. Mas alguém me lembra o nacional que o Samuel já ganhou? Pelo amor de Deus. Aí ele vai falar, eu não fui porque eu tinha 17, tudo bem. E quando eu fiz 18 eu já tinha ido para o nacional. Vai para dois e fala comigo, neném. Ok, ok, eu não vim pra te ensinar matemática. Eu vim pra te dar uma aula de freestyle. E se não aprender, você reprova na prova prática. E falta praticar. Por isso, agora você é canalha. Mas já que você gosta tanto de calcular, calcula quanto chute na bunda que você tomou nessa batalha. Tudo bem, mas nessa aí ele não conseguiu. E eu calculei quantas vezes você falou que ia chutar a bunda de alguém. O cálculo passou de 1000. Eu perdi na sua prova, aí eu fui para a prova final. Cheguei lá na prova e te dei um pau. E você conheceu o que era a prova real. Então se prepara, porque eu te boto no porta-mala. Esse é o Japa foda, veio por ele a prova. Tua pena, parceirinho, que não é prova de bala. Hoje você reprova na batalha, por isso agora eu taco fogo. Eu falei 1000 vezes que ia chutar, e chutei 2000. Porque sou Samuel, eu falo muito e faço dobro. Obrigado de verdade a todos vocês que assistiram o vídeo até o final, deixaram o like, ativaram o sininho e deixaram nos comentários também o que está achando do tema, o que está achando do conteúdo, qual os melhores MCs de 2023, qual o melhor flow de 2023, qual o round histórico, aquele round histórico que você gosta muito, aquele bate volta que pegou fogo e você achou incrível, rapaziada. Obrigado a todos vocês. Rumo aos 600 mil inscritos, Rima Solo HD aqui, tamo junto, é nóis, falou.